Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um conteúdo aqui do canal. Hoje eu quero trazer algumas informações das configurações dos novos modelos da Acer. Eu estou mencionando os modelos Acer Aspire 5, A515, 56G. Tem três modelos até o momento disponíveis, tá? Que eu encontrei informações e somente um está à venda nas lojas, OK? Os modelos que eu estou Mencionando são a 515 56G 519A, a 515 56G 551P e a 515 56G 74E3. Então vou falar da configuração deles por cima. Tá, no geral, é, vou deixar link na descrição com mais informações sobre cada um deles. E espero que vocês gostem, ok? O design deles. É um design elevado premium com tampa em metal com textura de alumínio escovado. O processador o mais básico é o Intel Core i5 1135G7, que é um quad-core com 8 threads e frequência de clock de até 4.20 GHz, e o mais avançado que você vai encontrar é o Intel Core i7 1165G7, que é um quad-core com 8 threads e frequência de clock de até 4.70 GHz. O sistema operacional dos modelos é o Windows 11 Home, 64-bits. Novas versões que podem chegar, pode ter outro sistema, tá? É, o SSD é o M.2 2280, que tem 256 GB ou 512 GB. Varia, tá? De acordo com cada modelo. E a interface é o PCIe 3.0 NVMe. Ele tem um slot livre, do tipo SATA 3. Compatível com HD ou SSD SATA 3 de 2.5mm, que pode ter até 2TB. Eles vêm com 8GB de memória RAM, barramento DDR4, a de clock de até 2666MHz, 4GB é soldado e ele é expansivo até 20GB. A tela é de 15,6 polegadas, é uma tela retroiluminada por LED, com design ultra fino, é uma tela TN com resolução Full HD. A placa de vídeo dedicada é uma NVIDIA GeForce MX350 com 2 GB de memória VRAM e barramento GDDR5. É uma placa de vídeo sensacional para ajudar você a renderizar projetos gráficos. E ele também tem a placa gráfica que é integrada ao processador, que no caso é uma Intel Iris Xe de 1.30 GHz, tá? de frequência dinâmica. Lembrando que esse é o máximo que alcança. O Wi-Fi dele é compatível com a versão 802.11 ABGNAC R2 mais AX. Ele suporta trabalhar na frequência de 2.4 ou 5 GHz. Tem suporte para o Wi-Fi 6 e tecnologia Mumimo. O Bluetooth dele é a versão 5.1. Entre as portas, você vai encontrar uma porta RJ45 do tipo Gigabit, uma porta HDMI 2.0. Duas portas USB 3.2 da primeira geração. Uma porta USB tipo C 3.2 da primeira geração. Uma porta USB 2.0. Uma porta combo para microfone e fone de ouvido. E uma trava Kensington. Além também de uma entrada para o carregador. A sua bateria é de três células de 48 watts hora. E pode durar até 8 horas. O sistema de som traz dois alto-falantes estéreo tecnologia Acer True Harmony, microfone duplo, tecnologia Acer Pure Field Voice e é compatível com a cortana de voz. A webcam é com resolução HD para você fazer videochamadas ou gravações de vídeo com áudio. As dimensões são as seguintes 363.4 mm de largura 238.4 mm de profundidade e 18,85mm de altura. O peso aproximado é de 1,9 kg. Tá? Mais informações no link da descrição. Esperamos que tenham gostado das informações. Finalizamos por aqui. Lembrando: se você já tem esse modelo e quiser passar seu feedback, deixe aí nos comentários, ok? Forte abraço e até a próxima.